falar de ética. Uma palavra, como eu disse, um pouco desgastada, né? Já vimos muitas cobranças sobre ética. Cobramos ética dos políticos, cobramos ética até dos médicos, cobramos ética dos governantes. Tem gente que bate no peito e diz: não, eu sou ético, eu sou muito ético. Estamos falando de ética ou de moral? É, porque moral, na verdade, são princípios, valores que mudam de sociedade para sociedade, de cultura para cultura. Mas ética não. Ética está acima disso. Hoje em dia, a medicina já descobriu que existe um ponto bem aqui no lobo frontal do cérebro, bem pontinhozinho aqui, que comanda as nossas decisões de certo e de errado. Esse ponto recebe o apelido, vamos chamar assim, de ponto de Deus. O engraçado é que o que a medicina descobriu hoje já estava registrado na Bíblia há mais de 2.000 anos. O apóstolo Paulo fala, lá em Romanos, capítulo 2, versículo 15, que existe uma norma da lei gravada no coração dos homens, sejam eles cristãos ou não, homens e mulheres em geral, o que significa que isso faz parte da nossa imagem e semelhança de Deus. Todos nós temos a possibilidade de distinguir o certo do errado. Ah, mas o apóstolo Paulo também diz que algumas pessoas, lá, está lá em 1 Timóteo, quem quiser depois ir conferir, 1 Timóteo, capítulo 4, versículo 2, vai falar da consciência cauterizada que algumas pessoas têm. É. Ou seja, todos nós sabemos distinguir o certo do errado, ou pelo menos temos essa capacidade. Mas às vezes cria-se uma espécie de uma casquinha em cima da nossa consciência e a gente não consegue ter essa percepção tão correta. E o pior é que isso acontece em todos os meios. Eu vou contar para vocês, por exemplo, algumas situações que eu já vivi. Eu já vivi situações, por exemplo, de gente que copia texto, até meu mesmo, e posta como sendo o seu próprio texto, se assinar. Será que acontece isso com algumas pessoas aqui também que não nos ouvindo? Ou aconteceu já com você? A gente, sem querer, colocar um texto e não colocar o autor do texto, e de repente ele fica tão feliz, está tão gostando do texto como se fosse seu. Ou coisas simples, como, por exemplo, pegar um clipe do trabalho e levar para casa, uma caneta. Gente que tira xerox no trabalho na hora do almoço, porque o chefe não vê, mas usa a máquina de xerox. É. Outro dia aconteceu, por exemplo, nem comigo, que eu estava conversando com a esposa de um pastor e ela falou para mim assim: ah, eu gostei muito do seu curso. Eu falei: mas que interessante, legal, que curso que você fez? Aí ela deu o nome. Eu falei: mas peraí, eu não lembro de você na turma. Aí sabe o que ela disse? Não, eu não fiz mesmo, não. Minha colega fez, aí ela pegou e passou para todo mundo da igreja. E eu pensei assim: puxa vida, né? Quem faz uma coisa dessa devia pelo menos ter falado com o professor que estava fazendo. Mas são as pessoas que fazem coisas, às vezes não percebem. Eu já vi aluno me dizer o seguinte: mas professora Lidse, eu estou fazendo para o Senhor. É para a glória de Deus que nós estamos fazendo isso. Isso me preocupa. Às vezes a gente fica tão preocupado com a ética das coisas grandes, né? A ética dos políticos, a ética dos médicos, a ética do governante, e a gente falha nas éticas das coisas pequeninas, na ética do tratamento, do respeito, desse certo e errado do dia a dia. Isso me preocupa bastante. E eu queria dividir essa preocupação, então, com as minhas colegas do programa de hoje. Como é que vocês enxergam essas situações? Já sentiram isso também na pele? Olha, hein? Boa pergunta. Você sabe que eu, como estudante, tenho vivenciado essas situações, e aí o professor sempre diz: cuidado quando vão citar um autor, coloque o nome da obra deste autor, a página que você está copiando o trechinho, o nome dele, porque é dele, não é minha nem é de ninguém. E como é. E ao mesmo tempo, eu acho tão gostoso a gente poder citar alguém que está ali colaborando com o trabalho que eu estou realizando, está enriquecendo. Bora lá, Leninha, o que você diz sobre isso? Depois dessa aula fica difícil, né? Mas, gente, é interessante, Lidice, que você me faz refletir tanta coisa. É que a Bíblia é o nosso, né? É a nossa regra de fé e prática. Mas quantas coisas no dia a dia nós deixamos passar e a gente sabe lá no fundo que a gente entristece o coração de Deus. O nosso agir não tem sido legal.
de uma forma geral. E às vezes coisas mínimas. A Bíblia fala que a gente coloca os olhos em coisas tão grandes, né, em erros tão grandes das pessoas, e a gente não observa as nossas atitudes, o nosso jeito de ser, a nossa conduta com o próximo. Então, eu creio, Lidice, que quanto mais a gente mergulhar na palavra, mas essa palavra se tornar viva dentro da gente, as coisas começam a mudar no nosso comportamento, na questão da ética, em tudo. O problema que eu acho sério é que parece que a palavra de Deus, por mais que a pessoa saiba, está muito desconectada do viver. As igrejas estão cheias de pessoas, às vezes até teólogos, gente que conhece a Bíblia, mas a prática parece que está divorciada. A gente fala isso em relação a ética, ao amor, paz, perdão. A gente geralmente prega o que a gente não vive. Então, eu creio que esse tema traz uma reflexão que é prática, é o tempo todo. É nós prestarmos atenção nas nossas atitudes, principalmente com o próximo. Principalmente se a gente não está passando dos limites. Você falou aí sobre a questão de cópias. Eu trabalho com crianças, eu escrevo lições. Tem coisas que às vezes eu vejo na internet e falo assim, ué, gente, mas parece que é coisa minha. Até meu jeito de falar, a pessoa copia no texto. Mas assim, eu coloco nas mãos de Deus, continuo escrevendo, mas eu creio que a gente tem que colocar mais em prática. O povo de Deus tem que se atentar a fazer diferença nesse mundo, porque a gente está, às vezes, nós passamos vergonha, né? Pelas nossas atitudes e nosso jeito de ser, viu? Meio-dia 13, nós estamos aqui no Elas por Elas e o tema é ética. Você já vai compartilhando aí, você já vai dando aí a sua opinião, vai compartilhando o programa com quem você vê que vai ser abençoador, vai ser abençoado, porque o papo é bom. Fala aí, Ana, o que você me diz sobre ética? A Lidice bem lembrou essa história de direitos autorais, que realmente... O que eu observo é que a maioria das pessoas não tem essa noção de copiar coisas e publicar, especialmente quando você vê na internet, tem poemas, tem escritos maravilhosos, né, filosofias, e ninguém sabe, às vezes, ou tem a atenção de colocar embaixo de onde tirou, quem é o autor. Mas depois que a pessoa está estudando em escola, especialmente aqui, curso superior, é muito enfatizado esse Ctrl-C, Ctrl-V, é de matar. Você vai corrigir trabalho de alunos e tem Ctrl-C, Ctrl-V. Então, assim, eu acho que hoje em dia tem sido mais dada ênfase a esse respeito aos direitos autorais, inclusive de fotos, sabe? Mas muitas pessoas não sabem mesmo. Então, mas a partir do momento em que ficaram sabendo, especialmente aqui por nós, pela Lidice, aí agora vai ter que repensar o que é que posta, inclusive, na internet, né? Boa, boa. Dora! Pois é, que tema impressionante. Eu pensei muito sobre eles, né? E a ética é uma coerência do que se é com aquilo que se faz. Mas nós temos uma ética cristã. Eu vou pedir para o Arthur colocar três livros que eu estudei há muito tempo atrás na faculdade teológica, numa matéria que era sobre ética. Eu não sei se eles ainda estão, quem sabe a Lidice pode dizer, em vigor, né? Mas são três livros especiais que eu estudei aí da edição Vida Nova e outras edições. Mas eu fico pensando, Lidice, que o nosso coração é enganoso e perverso. Ninguém mente tanto como mente o nosso coração. Eu preciso ser salva do meu coração. Eu não quero acreditar no meu coração. E para ter ética nas pequenas coisas, eu preciso apenas crer em Jesus, né? E ouvir a sua voz e praticar os princípios bíblicos que ele nos dá através da sua palavra. Mas, Lidice, eu passei durante 25 anos uma ética como professora. Depois, eu fui esposa de pastor e eu tive que ter uma ética como esposa de pastor.
também fui mãe, né? Eu tive que ter uma ética como mãe. E hoje eu sou avó. E com certeza eu também preciso ter uma ética como avó. Boa. E aí, Lídice, como você fecha essa conversa que é inacabável, né? O negócio continua, né? Se eu posso dizer inacabável, se existe isso. Mas é um tema que vai persistindo na nossa mente, no nosso coração, porque a gente precisa pensar nisso mesmo. Lídice, por favor. Exatamente. Essa dúvida, Dora, que você colocou no final, que talvez é o que faça as pessoas ficarem muito confusas. Na verdade, o que você disse, que é uma ética da avó, ética da mãe, isso é a moral. A moral, sim, varia. A ética é a convicção de saber o certo e o errado. E isso, sendo mãe, sendo avó, sendo tia, esposa de pastor, mãe, qualquer outra profissão, a ética é a mesma, né? A gente comportar-se de forma correta, saber fazer as escolhas certas. E isso é que eu digo, no coração do homem foi colocado isso, na nossa mente, para a gente aprender a fazer isso. O problema é que às vezes temos isso cauterizado dentro de nós. Se fôssemos ler o texto lá de Timóteo, que eu sugeri a vocês, né, 1 Timóteo 4, vocês vão perceber que isso acontece pela hipocrisia. Então significa que a gente começa a justificar os atos errados como sendo certos. Isso que vai cauterizando a nossa consciência a ponto que de um momento a gente começa a achar que está certo o que a gente faz, e a gente não consegue mais perceber o certo e o errado. Mas é interessante que quando eu volto lá em Romanos, no capítulo também 2, né, no versículo 16, se eu fosse continuar, que eu tinha lido já o 15 para vocês, fala o seguinte, isso no dia em que Deus, por meio de Jesus Cristo, julgar os segredos do homem em conformidade com o Evangelho, seríamos julgados. Em algum momento na nossa vida, ou na nossa morte, vamos ser julgados pelos nossos atos. E aí, alguns de nós talvez vamos ouvir do Senhor aquela frase que está lá em Mateus 25. Muito bom, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito colocarei. Entra no gozo do seu Senhor. Você foi fiel nas coisas pequenas da ética. Você não roubou. Você não colocou o nome, o seu nome assinando um texto que não é seu. Você não enganou ninguém. Entra no gozo do seu Senhor. Não, eu não consegui. Se você não conseguiu ser fiel no pouco, aí sabe o que acontece? É o final do texto. Fala, servo inútil. Lançai-o para fora nas trevas. Ali haverá choro e ranger de dentes. Sabe o que eu acho interessante aqui? Que os dois eram servos. Então não pensa que de repente aquilo que a Leninha falou, só porque a gente está frequentando uma igreja, a gente então está livre do julgamento ou a gente está livre de não cometermos atos antiéticos, digamos assim, de fazermos escolhas erradas. Não, não estamos livres. E eu gostei muito do que uma ouvinte colocou aqui, que é uma batalha diária. É verdade, é uma batalha diária. Mas é uma escolha diária. Qual vai ser a sua escolha? Você vai ser ético também nas coisas pequenas, do dia a dia, ou só nas coisas grandes? Meio-dia e 20.